Existe aquele que abandona e aquele que acolhe. O que cruza os braços e o que estende a mão. O que debocha e o que ampara. O que mata, mata e desmata. E o que cuida, protege e salva. O da discórdia e o da união. O que quer guerra e o que vai pra luta. Existe aquele do desespero e o da esperança. Aquele que tira e o que reparte. Que Brasil você quer? O do ódio ou do amor? Sem medo de ser feliz, quero ver chegar. Meus amigos e minhas amigas, peço a Deus que ilumine essa nação e nos ajude a reconstruir o Brasil. É um grande prazer reencontrar você aqui para conversar sobre o futuro do nosso país. A alegria só não é completa porque, nesse exato momento, milhões de irmãs e irmãos brasileiros não têm o que comer. As famílias sofrem com os preços que não param de subir e com o salário que mal dá para uma cesta básica. Como é que esse país tão rico retrocedeu tanto? Como pode um governante não se importar com o sofrimento de tanta gente? Provamos que o Brasil pode ser um país mais justo e respeitado. E garanto a vocês, a vida do povo vai melhorar. Já fizemos uma vez e vamos fazer melhor. Pro povo voltar a ser feliz de novo, gente, é Lula. Esse país tem tudo para voar e com o Lula presidente a gente vai conseguir. Volta pra gente ser feliz de novo. Mas, lá, lá.